Que vergonha de você, velho. Juro por Deus. Eu nunca fui banido do LoL na minha vida. Nunca, né? Nunca tomei nenhuma restrição. Pode ir pro Não, xixi. mas Ah, Ligou a moto! Chegou a moto do Bronx, ele ligou a moto. acho que siberiano. Que isso, cara? restrição é ban? Que é isso? Caralho, parecia um husky siberiano, filho. Que isso, cara? Gente, eu vou isso? morrer! Faz isso não, viu? Papo reto. Ai, Quando ai, for essas ai, porra, tem que ai, avisar, viado. Caralho, moleque. Que isso, filho? Caralho, o piquezada tá afiado. Faz isso com a gente não, moleque. Cara, e Pelo outro amor de dia, Casimiro, que ele falou alguma coisa que era começava a contar, ele meteu um tatacturugen do nada, viado. Sim, moleque. Pô, vai tomar no cu. Soltou especial, pô. Ele soltou especial ao vivo. O que eu fiz? Ryuma. Tu fez um tec, trec, Caralho, trec, trec. moleque. Aí, porra, aí alguém falou tec, turuga. Fui eu. Porra, Moleque, eu vou te dar o papo aqui, mano. Caralho, Vai viado. arrumar? Tá. Três mensagens no chat. Me arrebentaram, moleque. Meteu um alemão. O outro falou. Virou o Paulo Antunes. Pô. Vai tomar no cu. Ai, cara, eu não acho. Não tô mais assistindo mais a outra, mas foda-se. Caralho, vai tomar no cu, moleque. Restrição de chat também, outro, toma aí, ó. Pô, que isso, gente? Papo reto, Bronquilão? Ó, Pô, eu falei, vocês cara, são muito mano, tá troll. zoando, engaja, amigo, mano. Aí aqui eu tava de boa. Engaja, Mano, tá você fazendo conhece publi? a Epic Games? Tem vários jogos maneiros. Aí eu tiltei e falei, filho da puta ruimita, caralho. Aí eu tomei bom. É foda. É, então errou. No filho da puta ruim, né? Mas, pô, até o Epic Moleque. Games eu tava... Absurda a sugestão de Epic Games. Se tomar ban por isso, inclusive, ia ser foda também. Mas tava... Divulgando a Até o concorrência. dia 31 de dezembro, vai tomando. Meu é 28. Caralho, moleque. Que porra, Otário. hein? Moleque, falando em Epic Games, mano, esses dias foi jogar aquele Penalty Fever no Clique Jogos. Pô, o bagulho é impossível hoje em dia jogar. Impossível. Muito ad? É impossível de vencer. Não dá pra ganhar da máquina, pô. Ah, tá. Eu jogo joguei do em live esses Roberto dias. Baggio? Joguei em live esses dias. Esses dias, há 2 anos, né? Pô, bicho. Pô, pegou. papo reto, que foi aquele vídeo ainda que tu fez? Pô, no meus É, tempos pô, de muito moleque dava pra ganhar, pô. Eu tenho Isso aqui, Brasil. isso aqui. Isso aqui a Globo não vai falar. O quê? Esse joguinho aqui. Isso aqui, ó. Esse joguinho aqui ninguém vai falar. Que eu fiz agora na, porra, pré-aniversário do homem. Eu tava à mesa e eu lancei essa pedrada aqui. Caralho! Não tem jeito, porra. Joguei pra caralho, filho. Porra. 33 minutos. 33 minutos e 33 segundos. Idade de Cristo. Caralho! Pô, que isso? Caralho, papo reto, viado. Não, para. Deus, Pô, tá, fiquei arrepiado. Caralho, vou pegar diamante em nome de Deus. Porra. Pô, papo reto, porque eu tô... Pô, juro por Deus, porque eu tô de... Eu tô arrepiado. Vai tomar no cu, moleque, sério. Porra, pô, juro por Deus, que isso? Eu também venci agora. Explica essa, Ateus. Beltrão, seu merda. Ateu de merda. Porra. Aceita, Beltrão. Caralho, que Nunca mais faz isso não, cara. Pelo Porra. amor de Deus, meu senhor. Aqui, ó, 5/11. Tu foi horroroso. Jungle? Não era top, moleque? Eu caí Dali. o jogo, cara. Caralho. Aí não dá. Pô, esse bardo aqui Pô, não me vai dá ter... esse Malkai, Robertinho. Dá esse Pai, Malkai, Robertinho. Dá Tu tem, Fortunato, pro tu teu tem pai. esse Jace, Agora- tu tem esse Doce. Jace. Agora, agora Roda o você dado, quer... roda o dado, Agora roda você o quer dado. graça, né, filho da puta? Roda o dado quem não rodou. Fala, Beltrão, agarra aquele bonequinho em cima pra tu maneiro. Impossível, Não Bruno. tem Por nenhum favor, me boneco dá essa legal. dali. Alan, vai de bardo, Impossível, Alan. Bruno. Confia. Que Confia. Não, bardo não dá. Eu vou te falar, vou te irritar muito, Pô, porque eu sou confia. horrível com essa boneca, mas eu vou Não, jogar. não, tudo ser ruim não tem Mas eu vou de problema. Jace. Pô, mas é foda que tu joga de Dali, mas tu nunca vira pluma. Pluma. Boca, Pig, cala a boca. Galera, vamos ser amigos ou não vamos? Eu vou carregar vocês, tá de Então boa. beleza, pra jogar sério, vou carregar então. Cara, isso aqui, Desculpa, isso aqui que o jogo pede? Não, como assim, O cara? cara pegou carta, velho. Tem Faz jeito, mal apertar tanque é, aí acabou. de pós-choque, vai. Vou fazer. É tanque, Malkai tanque? Ah, filho da puta, né? Pós-choque? Tu quer pós-choque? Não, cara, Eu eu tô vendo tu fazendo colheita, cara. Lex, liga a luz aí. Cara, vai se fuder, cara. Sério. Cometa é o caralho, tá maluco? É só na batatinha, filho. no Tu acha que eu vou me expor? Tu acha que eu vou no meio dos caras?
Você tá maluco, porra? Calma, Mas é só família. apanhar, mano. Calma, O cara que eu tô de base. Valeu, tô valeu, tranquilo. Pig. Olha só, joga o teu LOL aí do Charlie Chaplin aí, valeu? Tela cinza e não consegue falar nada. Vai. Teu jogo, vai. Teu jogo do Charlie Chaplin. Pananana, pananana, Disse o cara. Aí vai agora tentar não falar no chat, restrição, restrição. Esse é o teu jogo. Mano, Impossível tu ter tirado isso de agora, viado. Vai tomar no... Impossível. Ele jogou essa Não, piada essa alguém... semana. alguém falou isso, ou eu falei isso, Foi alguém você, falou cara, isso. essa eu disse. semana. Ô, Como Fortunato, assim, tá de cara? Uma vez o sacanagem? Casimiro me Mais, humilhou com esse deixa Jace aqui. mais. Humilhado. Bate nele, escova ele, porra. Eu tenho aqui, eu e tu, pô. Escova o caralho. Bora, Beltrão. Pô, mano, eu tinha saído da área de compra, eu não tava entendendo porque eu não tava conseguindo comprar, mas agora eu entendi. Miau. Era cometa? Cometa do caralho. Cometa dos fracos. Ali. O bagulho é Eu tomo esse colete. pouco aqui de bobeira. Ai. Pô, Meu Jesus. Ah, perdemos. já toma. Calma, Já eu tô vai de barra, tomando. viado. Relaxa. Toma, Já vai toma. tomando, já vai tomando. Pera aqui, porra. Tá maluco? Virou um morango? Já vai flechando. Ruim. Deixa eu pegar a Ciro. Deixa eu pegar Alguém no chat, alguém tá jogando com a gente é do chat? Não é possível. Quem não tá jogando não é do chat é louco. Ó, pegou ela lá, pegou. Faltou a skin do Natal. Caralho, moleque. Nossa. Já que tu tem essa aí, né? Tem tudo, né? Foda-se. Ah, fala daí. Fala. Ih, enlouqueceu! Que isso? Boa, Beltrão. Boa, Beltrão. comigo. O meu mano... Pô, vira lobinho e morde, pô. Lobinho. Uma ida, então. Quem fala isso mesmo do lobinho? Caralho. Tomei no butico. Quem que é o Ziggs, cara? Esse Ziggs aí é nosso. É o Torres, Ah, não. não. Pegou. Pegar meu sino aqui, obrigado. Moleque Torresmo? Vou pegar essa vida aqui, valeu? Não, é o Torresmão. Botão aqui pra trás aqui pra tu pegar depois. Ai. Eu, pô. Valeu, Torresmão. Pega aqui, Beltrão. Vai, joga. É que eu juro, eu pensei que era o Ranier de Serafine, viado. Olha aqui do cara. É pra pôr reto. Heine. Matou. Ai, porra. Caralho, milho é um boneco. Moleque, eu não sabia que eu tinha esse bardo aqui, juro. Papo reto, ó, que Bardo? bala. Os caras querem teu corpo nu. E você já entregou isso. Isso Não é que é a mais primeira foda. vez. O mais foda é isso. Eles querem o que tu já entregou. Ô, que bala, melhor tu morrer. Não. Você acha pinta nu, Pig? Ele é pinto. Só a pinta da cara dele, né? Moleque, juro por Deus. O Pig ficou pelado em lá. Ah, qual é? Ah, Pera aí, cara. Porra, vocês têm essa mania de toda hora lembrar Pô, disso. moleque, mano. essa semana eu fiz o bagulho Milho de live AP. dormindo. Fiquei com medo disso acontecer, sabia? Milho AP. Pô, moleque, se tu fica pelado, Bronx. Ai. Se tu fica pelado, Bronx. A Eu Twitch juro por Deus. é processada, cara. A Twitch. Gente, Não, pelo não, amor... não, Gente, não, parou. Para agora. Deitei de costa. Na Hum, moral, pô. Ai, Meu Deus. Bem, Bronx. Meu Piscineiro. Maciel, mano. É piscineiro nato, velho. Que isso? É Mano, impossível o esse cara não morrer, mano. Me Tá cura aí, morto, Beltrão. gente. Pega a cura lá atrás, moleque. Peguei, pega essa arapena aqui. Pode pegar essa arapena aqui. Eu consegui errar. Caralho! Meu Que Deus, morreu. cara, desespero. Pegou. Caralho, o Kakura caiu em cima da hora. Cadê a tua live? Olha o outro, cara. Que porra isso? é essa, Que Bronx? é isso? Que é isso? Meu Jesus. Cara, você não acerta um quê, velho? Caralho, moleque, mas tu é ruim até dizer chega, Bronquilol. Cueca do Batman. Cara, eu tô na torre e foi, É filho. claro, porra, para tomar dive, pra dar dive, viado. Caralho, meu irmão. Faltou você, viado. Faltou Você você, morrer, faltou cara. todo mundo, Os né? caras estão vendo a live, Obrigado pela audiência aí, irmão. Obrigado pela audiência. Obrigado pela rosa. E pra Obrigado pelo será? café. Tu não ter feito isso aí foi nas maiores loucuras, tá, Peg? Papo reto. O que tu não fez? Era um conteúdo fudido. Ó. Olha meu cabelo como tá. Olha. Acabei de fazer um golaço, moleque. Passou Ninguém entre os dois acerta aqui. nada, Leque. Eu utei de maluco. Pegou ninguém. Claramente. Grande. Opa. Pegou. Dá uma porrada aqui, Alan! Tava sem o E, pô. Eu tava sem o E, cara. Mas tu pode transformar e chegar cara. range, viu? Porra. Ai, ia tomando. Os caras vão voltar aqui, ó. Igual Vamos voltar. Aí, Pig.
filha da puta. Caralho, eu sou bom, viado. Eu sou bom, eu sou bom. Faltou só o time jogar. Opa. Faltou, né? Não. Então toma. Gente, o Beltrão, vira pluma, pula nos caras. Vira pluma. Eu não sou- Caralho, Pai, deixa... 10 plumas de borboletas. Caralho, vira pluma. Cadê virar esse cara aqui, cara? Pega, Aqui, André, pega. Para o Eclipse, alguém sabe? Pô, é o terceiro filme de Crepúsculo da saga. Muito bom. Meu Pô, valeu, Bronco, tá engraçadão, hein? Papo reto. O Bronco é fã pra caralho do filme, não tem jeito. Calma aí, cara. Não é uma pô. série. Qual é o nome do... Qual é o bagulho, filho? Esqueci, caralho. Esse vídeo é Que muito isso, bom, que velho. isso, que isso aqui, gente? Caralho, o Varus tá forte, hein? 3/2. É, não é Vampire Diaries, é Defender. Meu Deus, esse vídeo é absurdo. Esse vídeo é o maior O teu da vídeo internet. também hoje almoçando é absurdo. Pega! Mas eu prefiro beber refrigerante. Pô, moleque, sério. Pegou o Varus pode ali. ir, pode Pegou o Varus. Vai pegar. Já vai sair isso, Que isso, Meu bro? Deus, Bronx. Vai tomar no cu, Bronx. Não estou nada, meu filho. Calma. Pode bater aí devagar, vem. Vem com teu pai, Biga. Aprende. Por isso que eu chamo os outros, cara. Aprende, horrível. O cara ia sair vivo, porra. E assim. E é assim. Óbvio que ia, porra. Aí, papo reto. Pra quem criticou, tá aí. 4/2/11. Valeu? É. Vambora. Leva a torre. Pode levar a torre, Rockball. Olha que imbecil. Qual é esse cara? É isso, jogador. Vamos ver o que estão fazendo. Intrigas. Jogou muito no dive? Óbvio que eu joguei, cara. Esses caras que são loyal, cara. Não reconhecem um dive. Se é o Jukes davando daquele jeito ali, é Deus. Aí, papo reto. O Malf é nosso. Esse moleque é muito nosso. Ai, caralho. Agora vem. Pode mais aqui. Pera, será que eu peguei vida aqui, hein? Porrada. Aí, caralho. Que família, hein? Porra, Rockbala. Você é meu garoto aqui, cara. Ele só ativou o W e deu Porra, auto-ataque. toma aqui o Timo Boquete. Sim. Porra. Tá vendo bem o jogo, graças a Deus. Pra caralho. Os caras voltar em nós. Calma, meninos. Morreu, você morreu. Peguei. Joguei pra galera. Ai, não tem ult, esse cara é nosso mesmo, velho. Esse cara tá no chat. Esse cara é nosso. Vamos Áureos. junto, nosso- Áureos, É, você é o irmão. cara, irmão. Tamo junto. Áureos, Malfit, horroroso. Fazendo nosso Natal melhor. Horroroso proposital. Veja bem, não tô falando que você é horroroso. Você é bom, mas você escolheu ser horroroso. Pô, que isso, Pig. Desviou bem. E aí, posso startar? Não. Morreu o nosso carregante. E aí, cara, o Alan tá aqui. Meu Deus. Nem o Alan falaria uma dessa. Todo mundo lá. Pô. Meu Pô. Jesus. O cara não volta, pô. Mas tem com ele voltando. Quando assustasse. Tomou esse flash Meu ult. Deus do céu. Aí é o que eu te falo, vou morrer pelos outros. Vou morrer porque o São Maria vai com as outras, tá ligado? Isso que me... Porra! Então morre também. Nosso BRTT. Carta, garoto. Carta, Aí, garotão. Aí, caralho. Porra, se vida no porrada melee igual, pô, parecia um Gnar. Mega do Nar. meu lado, vou fazer o quê? Saindo na porrada com os caras mano a mano. Isso é o Rock Bala. Umas 20 kills, hein, Rock? 12/5, meu garoto. 36 de farm. Tá farmando no Aran, tá? Tá levando a sério. Pô, porra, é meu menino, você é meu menino de ouro. Isso é o futuro. Calma, deixa eu pegar meu ensino, por favor. Cara. Nossa. Eu dou dano, tá? Não brinca não, que eu dou dano. Eu tenho ult aqui, tá? É o sino aqui, ó. Vou pegar o ensino aqui, calma aí. Ah, pega a cura não, tá carregando. Mano, essa barba tá pinicando muito. Uma forte que é o Tadafoga é louco todo. Ele tá R na boca. Caralho, vai boiar. Matou. Pô, vai tomar no cu. Valeu, eu falei que o Ziggs era nosso, hein? Não tem jeito. Vai, voltar a torre e vai ser dive. Tô avisando, é assim que eu vou chegar. Prepara. Eu tenho ult em Tenta, 2. Casimiro. Eu tenho ult em 2. Então, já é isso. Se prepara aí, Casimiro. 3, 2, 1, bora. Vai. Pega o resto.
Aqui, mas, cara. Eu te Caralho, escovo, filho. eu ultei, Eu te escovo, menor. Toma, eu cara. ultei, o bagulho passou por dentro da tua ult, não pegou ninguém, moleque. Não, pegou os dois ali atrás. Pô. Inacreditável. Não, pegou depois dos caras ali, mas faz parte. O Alan lá. Alan, tá jogando bem, irmão? Esse Obrigado, Jay meu suporte querido. tu tinha, eu sabia Jace disso, tu sub, falou Jace essa porra. sub, moleque. Pô, porra. Tu sempre foi um cara cabeça. Você tem que morrer, hein? Que dano é esse, mano? Ai, mano. Tu gosta do dano do Bardão, né, Pigda? Pode ficar bolado. Isso que eu não fechei Lynch. Não fechou Fala, o quê? Thiaguinho. Chocolate? Porra, agora eu destruí. Chocolate Lynch? Vamos lá, que Agora- bala. Eu e tu agora, que bala. Eu e tu agora. Tu joga agora? Tu joga agora? Tu joga agora? Bora. Tu Bora. tem essa moral? Tem ult em 15. Então não vai nem esperar 15, vambora. Porra, esse bardo eu peguei com você, Benico. Só isso que tu tem pra apresentar pra mim? Aqui. Tô sem flash, pai. Pega aqui, minha família. A backline, Backline aqui, pega. pode pegar. Que Ih, isso? Deixou pra morrer igual, vai que... Só não ataca, eu vim só escovando. Pô, é brincadeira. O Vasco cresceu! Sino pra caralho. Que isso? Caralho, cueca do Batman. Que acelero foi esse aí, irmão? Tá de Uber pegando sino pra caralho? Aurius! Tu não Caralho, fez fui isso. tirado de merda, filho. Moleque, eu também, mano. Calma, minha família, retroage. Pegar um sino. Aí joga, hein? Aí o mal que é nosso, galera. Morreu, esse aqui morreu. Que bonito futebol. Que bonito, que bonito. Serafina é nossa também. Moleque é bom. Duro como pedra. Vem. Pô, tu tem o time, viado. Caralho, Tu tem eu esse time, Bronquilão. não tenho, velho. Uma corda, Tu tem esse time, moleque. Mas foi bonito. Não dei mais dano que, porra. Caralho, porque esse Jace aqui eu sou louco. Já pega. Toma. GG. Pra você do chat que acreditou. No Essa foi Maokai. fácil. Né? No Maokai é P. Foi pra você. Vou até tomar um gelo. Então toma. Pô, esse S mais aqui Errado. não vai ser valorizado. Mas tudo bem, vou deixar passar. Morrar o Beltrão que ele foi prova de frustração. Tamo junto, meu irmão. É, joguei tão bem que o jogo falou aqui, ó, D+. Pô, tirei a menos. Não é isso, não? Olha o dano aí, viado. Olha o dano do pai. Essa me pegou. Entra aí, vai embora mais Pô, uma. Vai, essa Roberto. piada é uma merda. Vai, Roberto. Especialista em Mas é virar. muito boa. Moleque, o apelido do Pix ser Anjo da Misericórdia é absurdo. Meu Deus. Mano, Pô, tu tem esse que. Ah, Rock Bar, ele tirou como pro pai? Onda. Tem como, Rock Bar? Perguntas enquanto espanca. Puxa na mão de quem sabe, quem domina. Gente, mas o que é isso? A nível joga. Ah, não, vai. Oba. Não quer mudar scanner não, mas, ô, Roberto? Pô, mas É que a gente fala, eu já fui muito comparado ao Marlon jogando de Rumble, tá? Pô, vou te falar, Ah, sei lá, foda-se. Cara, Eu ia falar que o Atlântico. Trando é fácil, mas não é. Cara, ninguém vai de GP? Tô pegando uma mensagem do chat aqui pra É pra ir fingir de que eu entendi. colheita ou cometa no Canyon? Jogar de quem nem joga de anilha, ô, Cometa. Marcelo. Caralho, Alan. Comenta não, perdão, tu tá de. Canyon. Kenny, é marca lá. Marca é. Vou como é ter não? que lançar esse Sion de curar, mano. Pô, fodeu, vou jogar de quê, Sion, mano? aquele Sion, tá daquele Sion de Draktar, viado. Opa, ainda bem que eu rodei mais uma. Puta que... GP de Natal, não existe. Eu não sei jogar de GP, mano. Não sei jogar de Sion também, mas. Qual era o nome daquele moleque que tinha vídeo no YouTube que fazia essa porra? O quê? GP. Lourinho. O Lourinho que fazia o Sion AD. Draktar PewDiePie. dando pra caralho. Ai, caralho. Já mago. Jamaga solou Esqueci Já o mago nome que de dele. acordo com o Baus, Ranger Baus, é Baus, Baus. mecanicamente melhor que o Fake. A gente perdeu, gente.
Pô, tá demorando Começou pra a caralho demorar, pra aparecer a viado. tela aqui. ó. Caralho, mas Lux dói muito, né? Porra, moleque, mas porra... Luxillian, Grave, vários. É a Jinx da Daniele, né, mano? Daniele! Tu conhece a Daniele, ô Casé? Oi, Tu conhece a Daniele? que Daniele, mano? Que Daniele? Meteu o cu na pele? Que? Meu Jesus. Pior que é engraçado. É que o Alan tá cada dia mais parecido com o Julinho. Bora. Bora. Vem, Eu não escutei o que ela falou. Né? Óbvio que não, cara. Mano, a Daniela comeu alguém na pele aí. Ah. Boa, Ela Alan. morreu. Nem joga. Ruim. Eu acho que. Pô, sabe como é que o Rumble faz pra sobrecarregar? Sim, tem que usar o skill. Pô. Acertar, né? Ai! Ele veio. Cara, já falei, cara. Antigamente, quando eu jogava Caralho. Cyber Rumble... Não tomou cara, dano chamava esse de vários? Mylon. O vários não tomou dano quando estourou meu W? Eu tô maluco? Tomou, caralho. Mas tomou, mas foi pouco, velho. Pode pegar. Fecha mesmo, pode pegar. Pega lá, Pô, vai lá. impossível. Cara, Isso aqui bala ela pra caralho. flechou e eu acertei, tá ligado? Eu tô ativando o ghostinho dali, viado. Foda-se. Vou pegar o Ah, eu Varus, vou. foda-se. Aí, ó. Viu o bobão, ó? Bobão. Viu o bobão? Peguei. Toma. Peguei o Varus. Olha onde foi para o outro. Olha onde tá o outro. Isso não pode morrer. Isso não pode ficar vivo, gente. Vai pelo amor de tomar no cu. Deus. Quase cheguei na Jinx, cara. Esqueci da passiva do Sion, moleque. Eu ia cancelar a ult dela. Porra, moleque. Vai tomar no cu, cara. Puta, por pouco eu não faço coração. Tinha que ter esperado. Olha lá, olha lá. Ult 3 eu vou voltar. Vai, vamos, molequinho. Acertou a marca, ultou, jogou. Rodou todo mundo. Pode ir, Alan, pode ir. Pode apertar aí aqui, ó. Se quiser. Meu Deus, coisa horrorosa. É que os caras ocupam o mapa inteiro com skill, velho. Depois tu me agradece, tá, Alan? É que tapete Valeu. no escuro é só eu e Mylon, tá? Olha o outro jogando, olha o outro, olha o outro. Olha lá, Vai tomar no cu. olha lá, aqui, aqui. Aqui. É show de imagens, hein? É show de imagens! É Pixada XD do O Brasil! cara deixou todo mundo morrer e tinha burro ult ainda, cara. demais. É Cara, muito. é inacreditável. Toma, cacetada do top. Morto, bobo! Ai. Pô, esse flash é sacanagem, o quilo da boa. Tá de brincadeira, vai ser ruim assim lá em casa, filho. Tá na Remo Filtron. Oi, amor. Tá na Remo Feliz de Greves? Olha o outro, olha o outro. Olha um quilo da Vai boa ficar jogando preso, vai LOL. ficar preso, cara. Olha um quilo da boa jogando LOL. Caralho, moleque. Bora, Pixada, bora, Pixada. Calma, Chile, não retroage não. Bora, filho. Então bora. Então vai, agora eu quero ver. Fortunato! Calma, Fortunato. Caralho, foi buscar ele lá fora. Ah, mas pelo menos matei quem tinha que qual é matar, esse irmão. aqui? Peraí. Caralho, nem vi a ult aqui, tava vendo um bagulho. Pô, essa vai de Draktar é foda, meu irmão. Isso aí é pra... Vamos ter essa coragem, tá? Que é uma merda essa porra? Cara, quantidade de bobo que joga LOL, moleque. É um bagulho surreal. É que tu tá jogando comigo, viado. Tava recomendado Porra, que tá. Por isso que eu fiz essa porra. Fico maluco com isso, cara. Como é que pode? Meu Deus, cara. Meu Deus, é ruim. Ai, cara, filho da puta acertou a marca. Vou pegar essa aqui. Boa ult, Alan. Boa ult. Boa ult, É moleque. isso, na ult e volta, foda-se. Opa, pega. Ai. Anda pra mim, XD. Uma Tô vezinha stunado, só. filho da puta. Que isso, Uma Fortunato? vezinha Que só. isso, Fortunato? Que isso. Eu quero que se foda, irmão. Tu tá pancadão. Isso aqui... Ah, esse aqui me dá visão? O shield dela me dá visão? Dá. Ai, coisa Mas desse cara. horrorosa, cara. Lutei ainda, velho.
Cara, moleque, o Lux no arame, muito roubado, moleque. Caralho, ser ruim é uma É skill o desgraça tempo mesmo, todo, cara. mano. Ser ruim é uma desgraça! Vai tomar no cu todo mundo, cara. Encerra aqui, bala E pra os caralho. 4 ali. Faz a D, aqui é a D, cara. O bagulho tá dando, porra, Cara, tanque. moleque, todo mundo estuna. Não dá pra jogar assim os caras gastar o stun, velho. Caralho. Ult 2, Casimiro. Fala aquela pra gente. Faz aquela. Aquela nem a cara. Perto de perto. Porra, aí, papo reto. Essa mordidinha flamejante que o maluco soltou ali também em mim, que pegou, é um esculacho. Não é possível que tinha visão ali. Com É, graças a Deus a Dixon tá fazendo a build Draktável. Meu irmão. Para os filha da puta. Pô, parece que os caras têm a visão de todos os matinhos que tem ali. Tomar no cu, mano. Tô pancadão. É essa Só toma porra um aí. prepare no mato, velho. Filho da puta. Boneco chato do caralho, Lux, cara. Engaja um XD pra gente, né? Aí, É mais chato. tem né, ele Luzinho? aqui. Posso ir se quiser, hein? Então vai lá, acerta essa marca que vai, Tom. Mostra teu poder. Mostra tua habilidade. Detalhe. Vai, Juninho, mostra o seu potencial. Eu tô... Vê todo mundo aí, XD, tapetão. Pra você. Bora. Bora, Vem roqueiro. comigo. Bora. Comigo tá com Del. Faz aquela perfeitinha pra nós, Pigzado. Rebate na torre. Aí sim, cuequinha do Batman. Queria morrer, irmão. Ai. Os caras desistiram do jogo? Isso, é FF? Seu pai cheirou o pó do salgueiro e nunca mais voltou. Se vira aí, Para me Pigzado. estuna, eu não consegui me ultar, mano. Tava contra o Zillian, mano. Cara, essa Lux sabe muito, mano. Ela tá scriptada. Papo reto. Como é que ela que sabia que tu tava ali agora, mano? Puta, é isso aqui. Como é que tá lá? Bora, cueca. Bora pra onde? Sem ult eu nem brinco. Ah, mano, sério, cara? Cara, filho. Ult em 3, eu vou, hein, Casimiro. Ah, eu vou. Pô, que isso? Cheguei e morri já, velho. Porra é essa? Jesus Cristo, cara. Pô, onde eu vou acertar uma ult aqui? Ai, não veio nem o item pra mim, cara. Por que eu faço item de tanque se eu não proco ele uma vez? Vai tomar no cu também, sou muito ruim, cara. É tua, Fortunato. 1x3. Puta nele, Fortunato. Puta nela, Fortunato. Tô Pô, aguardando essa ult Toma pra mim todas bem as especial, skills, hein, pô. meu. Tá comendo, Neutron? tirou a boca do peruto. Caralho, tá comendo a ceia até agora, só outra contra É, a irmão, tô com fome. Cara, como é que Vai, tá que correto? bala. Vai, nosso dinquedo. Vai que tua habilidade. Quadra kill do nosso Caralho. menino prodígio, que abandonou a escola pra jogar LOL. Por isso que ele é tão burro, mas ele joga bem LOL pra caralho. Eu falei, O nosso Jean Mago, caralho. papo reto, Tá maluco? nem... Porra, nosso garoto, caralho. Nosso Domenech Torran. Porra, molecão. Pega ele, pega! Perigo, perigo! Nosso Dome. Ó, vai vir aqui, ó. Vai vir aqui. Pega o portal agora, irmão, se tu é homem. Pega o portal agora. É, só sai daqui se eu matar todo mundo. Não sai. Então foi. Aí tu foi, Roberto. Deixa eu falar. Aí tu foi, Roberto. Roberto Marinho. Vai com a shuriken no cara, vida. Roberto. Tá bom, mas morre igual homem. Vai lutar. Caralho, papo reto. Jogando isso aqui é sacanagem, Bronx. Porra, o caralho, fechei o cara pra você.
Você não conseguiu acertar o Fechei cara parado, pra porra. você, porra. Fechou o cara pra onde, cara? Tá de sacanagem. Eu fechei Dá o o item cara aqui, pra pelo cima, viado. Essa tua ult, pô, esse teu drift que foi do caralho. Não, na verdade eu queria... Eu não queria pegar a mulher que tava no bind, tá ligado? Eu fui tentar pegar a Jinx, só que aí Pô, eu tô com coisas- dois monitor aqui, né? as coisas não correram muito bem. Tu não sabe Caralho, o ultar, cara é tem do tudo. caralho. Pô, tipo assim, porque o maluco já tava fudido no GA. Aí eu passei reto por ele. Falei, pô, esse aqui já vai de ralo, tá ligado? Vou no outro, tá ligado? O Gilmar Florencio não tá aqui agora. Pega lá. Boa, Roberto. Caralho, que velocidade, Alan, de Perigo, flechar e jogar perigo. shuriken, Vou velho. te falar, foi pior que... Esse foi pior que o meu Cleanse, filho. Vai tomar no cu. Caralho. Outro dia o Bronx usou um cleanse que usou depois que o estilo acabou, filho. Mas eu já falei porque é do Cleanse. Entendi. Pegou. Queimou. Calma, Roberto. Calma. Ih, ele deu só esse momento. Caralho, que zoneou. Vem, Roberto! Pô, peguei o agro pra tu, Robertinho. Caralho, eu de Roberto, mano. Vou tryhard jogando LOL. Vamos lá, meu filho. Vamos lá. Olha, Ele Nossa, veio dos foi caras, muito o cara não pica. morre, mano. O Alan nunca usa zona, viado. Quem tá ligado, tá ligado. Pô, Não, mas apertei eu... confuso ali, mano. Eu vi que a torre tava batendo, falei, deu merda. Que isso? Ah, morri. Rebenta, Toninho. Caralho, meu. Papo reto. Calma, teu pai tá chegando. Recua que teu pai tá chegando. Sai na foto. Nem levou a T2 ainda, T3, cara. Como é que sai na foto? Caralho! Daniele! Me enfrenta, Daniele! Me enfrenta! Não! Ele tá assim. Eu dei dano nela como? Range gap. Ih, que isso? Não tô na torre, pô. Vai levar T3. Zoneamento. Última zoneamento. Caralho, cara. Alan, Aquele Tá cheatado esse menor. Alan, não ouve as críticas, não. A Lux tá cheatada? Não tá nada, cara. Pô, se o Smoke tá cheatado, eu sou o Ribéry, porra. Esse moleque é horroroso. Todo respeito, é claro, rapaz. Nada... Fortuna! Ai. Valeu. Completo pra você, meu querido. Tá aí, Bronquelão? Tá Porra. dançando, Alan? Tá dançando pra nós? Faz Pô, aquela pô, dança correto, só, maneiro, faz aquela não? dança. Caralho, eu rebento. Filha da puta. O que tá streamando no LoL, mano? No Discord? Ah, tá apertou o Ctrl 5? Eu? É, Não faço pra ideia. dançar com o Alan. Ah, foi isso. Caralho, mano, os caras... Caralho, agora que eu vi, mano. Caralho. Na cabeça. É dive, pisada. Pega a ult dele, rouba a Pelo ult amor de dele. Deus. Ganha esse jogo que eu não quero mais de Kenny, não. Nunca mais. De Ele quem, é né? bom, viu? É bom, mas eu não Vai lá, conheço Pixar, Kenny, te não. dou uma moral, vai lá. Os caras tão cheatados. Aviso logo. Tô chegando, viado. Papo reto? Papete do Seninho, os caralho. Vem, vamos, Beto. Aperta R nele. Pode apertar. Tá sem ult a Osílio. Vem, joga. Que isso, galera. Que coisa horrorosa! Esse Milo aqui, eu já falei, esse Rumble aqui sou Esse eu, mano. Mylon aqui. Calma, desvia os caralho. Da GG, cadê? Da GG, brinquei errado. Tô errado, né? Confundi. Foca. Ah, tá tryhard, viado. Último zoneamento. Coisa linda, ela nem... Puta que... Tava preparando um soco ali na cara desse varo de merda. Mid gap, hein? Só tem mídia, ó. Isso que a gente venceu. Papo mid reto, gap. Não Fortunato. deixa de ser mid gap. Ótimas chamadas. Ótimas Liderança chamadas. e estratégia é Roberto aquele, já foi, toma. Aí, ó, Obrigado, meu 515 vitórias a 509 derrotas, tá?
Tá abrindo, hein? Porra, molecote.